Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o GuiSShooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay do Dead Island. Bora continuar. Caminho agora pra cá. Tem que voltar. Ah, não. Nada disso. Toma. Na beça. Tomou um chutinho. Com direito a assalto alto no queixo. Olá. Ah! Não! Tarada! Canibal! Me agarrou! Toma! Tirou no chão! Ai! Meu pedaço de pau foi pro beleléu! Só tem agora a faquinha, não é isso? É! Ai, tem um molotov! Escutando um zumbi vindo atrás de mim! Ó! Vem cá, otário! Toma! Oi? Que isso? Erotismo? Um zumbi? Tá, né? Vou acabar com o teu sofrimento. Tchauzinho. Ficou toda escangalhada lá. Ah! O cadáver ainda ficou se mexendo. Ô, palco. Ah, tu vai sair do chão. Vai. Não, não. Toma. Faz isso. E pronto. Opa, uma caixa de arma. Vou pegar esse tubo. Tem uma caixa de arma aqui. Opa, essa não precisa ter habilidade de poder abri-la. Let's take a look. Soco inglês. 44 de dano, 44,5. Mas só posso usar quando eu chegar no nível 3. Mesmo assim eu peguei. Nada de musiquinha. Vazio, que miséria. É, são todas bebidas? São. Deixa eu ver aqui. Um suco inglês. É isso mesmo, só posso usar quando eu estiver no nível 3. Ah, deixa eu equipar um molotov. Tem vários inimigos ali. Tomem! Ah, só acertei um. Errou! Não gosto de jogar com faquinha. Que a arma é muito curta. Ai! O foguinho te acertou, não? Ah, tarado! Me solta! Isso! Toma a bicuda! Esse aqui ficou torradinho quando eu joguei o molotov nele. Por eu ter jogado, né, o molotov nele. Tem que equipar aqui o tubo. Tô com a vitalidade cheia, não preciso pegar a bebida agora. Vou lá! Continua no chão. Monster. Isso aí, monstro. Não, não. Toma uma bicuda na cara. Tomou também um salto alto na fuça. Ah, continua no chão. Toma. E toma. Acho que tem uma caixa de arma pra cá. Não, é em outro lugar que tem. É parecido com aqui. Oi? Não, não. Ficou no vácuo. Ah, faca. Representa a faca. Isso. Vem, agora sim eu quero a bebida. Beautiful. For a moment, you can almost forget. Realmente, é beautiful. Lindão mesmo. A paisagem. A paisagem é lindona. Aqui é uma ilha paradisíaca. Vou pegar essa vara. Peguei. Acho que tem mais uma por aqui. Não, aqui é o remo. Não quero o remo não. Deixa pra lá. Opa, o que é isso aqui? Ah, um tubo. Pego também. Peguei. Vamos ter que ficar sem arma. Cheguei, voltei. Consegui. Thanks to you, we might all just make it. No thanks to you. We need to move. Valeu pelo projeto de arma. Vamos nos mexer. Okay, ready to go out there again? I need you to find a lifeguard station and see if it's safe. Can you do that for me? Claro que eu faço. Take the beach. It's the shortest way. We'll come as soon as we know it's safe. There should be a working radio inside. Signal us when it's clear, and we'll follow you. Deixa comigo. Deu uma pequena moscada, galera, porque bebi um gole d'água. Não vou ficar entrando nessas casas, não? Para não demorar muito. Ah, camarão da onde? Tem uma bicuda. Tomou uma bicuda na fuça também. Que muitas dessas casas, galera, tem como entrar e lutear. Opa. Quer fazer o que aí dentro? Quer usar o banheiro? Toma. Toma, carne podre. Tem alguma coisa aqui dentro pra ela querer entrar? Tem. É a coleguinha dela. Vê assim não, aí ela errou em mim e eu errei o chute nela. Ela errou a investida, agarrada. Toma e toma. Opa, alavanca. Que é, na verdade, o pé de cabra. Aqui está com outro nome. Quem traduziu usou o nome alavanca e não pé de cabra, mas dá no mesmo. Opa, carteirinha. 9 conto. Que miséria também. Não, não preciso disso agora. Uma caixa de arma. Opa. A vara só tem 21 de dano. Peguei por pegar. Oi? Tem um tubo aqui. Pregos. E o tubo enferrujado. A faca já tá um puro osso da durabilidade dela. Tem essa arma com 22 de dano. Cadê com 21? Tá aqui. Ah, será a próxima que eu vou jogar? Vou fazer que nem um Dying Light, galera. Galera, jogar na ordem dos danos das armas. Jogar com elas nas ordens dos danos. Sobrevivente pedindo ajuda. Pedindo arrego. Vem assim não. Toma. E toma uma espetadinha. Ai, acabou já a durabilidade da arma. Toma. Ai, que isso? Que absurdo. Como é que a personagem errou essa arma? Eu mirei na personagem e errou. Fica quietinho aí, fica. Deixa eu colocar aqui essa arma aqui. Toma. Toma. Liberta vocês na mão. Toma também. No início, galera, dá pra matar todos os zumbis, pelo menos a esses caminhantes, no soco. Vai dar as costas pro seu inimigo? Toma. A ajuda chegou. Tome. Arrebento geral. Ah, estamina. Representa, vai. Calma, ajuda, a gente chegou. Ai, faquinha não. Ai, pensei que ela tava com faca na mão. Toma. Pode sair do carro já. Isso aí. Oh, fuck. Fuck. Jesus Christ. Desesperado. If you hadn't come along. You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk. Maybe you'll find something that'll come in handy. Tu tem a cara de cracudo. Não, colocar, vou jogar com essa arma aqui. Ah, o tubo tem 26 de dano. Vem você. Opa, bebida. Pega aí. Isso. Opa, 157. Em dinheiro, em grana. Dados. Pregos. Mais água, outra garrafa de água. Mais alguma coisa pra cá. Isso aqui é a bancada de trabalho, pra poder craftar as armas, no caso, colocar efeitos nelas. Vou até interagir aqui. Ó, nessa aba aqui, criar, e eu posso usar nesse projeto aqui. Ah, vou usar agora não. Essa arma tem pouco dano. Atualizar tem como reparar as armas, mas tudo é gasto dinheiro. Tem que ter grana pra poder fazer tudo isso. No Dying Light basta só ter os itens de captação. Aqui não, tem que ter grana pra poder melhorar as armas. E aí, o cara de cracudo. Tchau. Opa, uma vara. Vem. É um cabo de vassoura, né? Como se fosse uma vara. Ah, não. Prancha? Peguei a prancha. Oi? Oh my god. Oh my god. Vai dar ruim. Ai! Corredor. Deixa eu colocar aqui a prancha aqui em cima já. Pra ser a próxima arma que eu irei usá-la. Vem cá, corredora. Ah! Cadê tu? Eu tô no banheiro. Ai! Pensei que ela tivesse entrado no banheiro. Toma. Acertei até aqui o cadáver, que não tinha nada a ver com a história. Ela veio pra cá, pensei que ela estivesse aqui com urgência. Deu a impressão que ela estava correndo que nem aquele que tá vindo ali, pra querer ir no banheiro. Vem. Toma. Ela veio aqui e ficou parada aqui. Nessa madeira aqui. Nessa parede de madeira. Opa. Nada aqui dentro, só tem esse... esse cadáver. Opa, tem alguma coisa aqui dentro. Cadê? Tinha aparecido a mãozinha pra poder pegar. Ah lá, apareceu outro. Ai. Ai, bebida. Aperitivo. Ah, galera, tem algumas malas dessa aqui, que nem essa. Tem esses itens mastigáveis. Esses itens comestíveis. Ah lá, tem a mãozinha ali, não fica perdendo tempo não. A gente tem que ficar mirando ali. Usar a mira até aparecer ali a opção poder pegar lá. Aparece a mãozinha, mas é porque eu me afastei. Tem essa carniça com essa faca, não quero pegar faca não. Tem alguma coisa aí dentro? E aqui dentro tem? Tem uma carniça ambulante. Subi de nível. Toma. Uma carteira. Que eu vou liberar aqui? Não, fúria não. Quase não uso fúria. Vou liberar nada. Manutenção. Aumenta a durabilidade de armas afiadas, que são as armas cortantes. Aumenta o dano com armas afiadas, que no caso é o corte perfeito. E o ataque voador. Atacar com armas afiadas ao pular causa danos extras. Não, prefiro aumentar os danos das armas afiadas, que são as armas cortantes. Opa, vários loots aqui. Ai, de novo, mas no corredor. Não, esse corredor é coroa. Ah, barbudaço. Toma. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. Vamos pegar o cérebro dele, carne, ela. Peguei. Peguei o cérebro dele. Opa, caixa de arma aqui. Outra alavanca. Outro pé de cabra. Nada. De novo. Vocês vão parar de vir, não? Desculpa interromper a sua refeição. Toma. Ai, na fuça. Toma. Não queria interromper a refeição dele, não, mas... interrompi. Opa, outra caixa de arma. Mais um soco inglês, tem mais dano. Ah, só posso usar no nível 4. Ah, qual foram? Tem vários zumbis. Cadê o soco inglês que eu peguei agora? Ah, esse aqui, ó, só posso usá-lo no nível 4, quando eu alcançar o nível 4. Esse aqui eu só podia usar no nível 3, como eu já cheguei no nível 3, já posso usá-lo. Esse aqui só no próximo nível. Vem, toma, toma. Ai, que desgraça. Ai, minha estamina. Dá no pé. Ah, não tem nem como pular. Vai, toma. Vem assim não. Ai, deixa eu encher minha estamina, deixa. Deixa eu recuperar aqui o fôlego. Agora pode vir. Não, tarado. Me solta, canibal. Toma. Toma. Ai, que lindo. Em slow motion. Toma de novo. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Em slow motion. Ainda tem durabilidade na minha arma. Ela tem um pouquinho. Ainda tem um pouquinho de dano. De dano de durabilidade. Aqui também. Deve ter algum item mais chegado pra poder pegar. Aqui, ó, apareceu. Não fiquei apertando o botão. Olha lá. Pronto, peguei. Geralmente são 2 ou 3 itens mastigáveis, galera, que ficam dentro dessas malas de viagem. Que aparentemente não tem como vê-las, mas tá camuflado ali no meio. No meio da bagagem. Escutou a respiração de um zumbi. Ou tô escutando demais? Acho que eu escutei demais. Ah, no Dying Light, galera, tem como bater com qualquer arma corpo a corpo nesses botijões de gás. E já escapa o gás, né? A gente escuta o barulho de escapar o gás. E ele logo em seguida já explode. Aqui não. Ele só explode se usarmos armas de fogo. Como eu não tenho... segura aí, meu filho. Toma! Ai, no quengo dele. Toma! Lay down e crânio destruído. Estourado, que delícia. Vem assim não. Isso, ajoelhou. Ajoelhou, tem que rezar, meu filho. Aqui, no caso contigo, tem que morrer. Toma. Ai, acabou a durabilidade da arma, por isso que não tá tirando dano. Vem o pé de cabra. Isso, ajoelhou. Morreu. Levanta não, continua no chão. Ai, lindo. Tomou, bonito. Tem mais outro? Tá mirando em quem? Ai, eu acho que... vai levantar? Deixa eu colocar aqui uma arma aqui. Colocar a prancha. É ela mesma. É, tá mirando em você. Tá fingindo que tá descansando. Vem. Tá falando da onde? Pô, sou carioca, entendo de malandragem. Toma. Só não sou malandro. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Aqui, galera, tem essa bebida energética. Tem outra aqui. ao invés de eu usar uma dessas aqui, eu vou usar um item mastigável que fica dentro dessa bala. Ah, apareceu aqui dentro, ó, uma frutinha. Tem um aperitivo, tem outra bebida energética aqui dentro. Você tem que ter paciência para usar a mira e colocar em um lugar certo aqui, que aparece a opção poder pegar. Esses itens mastigáveis ficam escondidos aqui dentro dessas malas. Essas malas de viagem. Apareceu não, meu filho? Cadê? Tem mais não? Tô apertando o botão direto porque se aparecer, mas já pego logo. Queria mostrar pra vocês, galera, que fica aqui uma bebida energética aqui dentro. Deixa eu pular aqui. Não. Agacha, é isso? Olha lá! Apareceu! Ah, de grama. Eu sei que mostrar pra vocês, galera, mas queria pegar pra poder vocês verem de fato que tem mais algo mastigável aqui dentro. Vai, meu filho, apareça! Tem a posição certa para que possa aparecer. Opa, eu tinha visto. Olha lá, vídeo novo. Pra lá. Demorei muito ali, galera. Queria mostrar pra vocês, mas não deu. Toma. Ai, acabou a estamina. Vai, estamina. Vai, fôlego. Vem. Deixa eu ver se eu consigo pegar agora. Ah, agora apareceu a bebida energética. Sou brasileiro, galera, não desisto nunca. Ah, galera, é isso que eu queria mostrar a vocês. Mostrei, consegui. Tem outra bebida energética aqui. Toma. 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 Tomei também. E toma. Acabou a estamina. Essa arma gasta muita estamina. Toma. Vai, estamina. Representa. Já acabou a estamina. Que absurdo. Toma. Puxando no chão. Toma. Ah, galera, tem uma caixa de arma bem aqui fora. Lembrei dela. E tem outra lá atrás do posto de salvamento. Aqui, ela aqui, ó. A vara. Peguei. 27 de dano. 27.9. Atrás desse guarda-vidas. Nesse posto de guarda-vidas tem uma outra caixa de armas, sendo que eu não sei se ela precisa de ter nível para poder abri-la. Aí só com liberando a habilidade dela. Vem, grandão. Vem, vem. Uou, pra você também. Toma. Nível dele. Errou, errou. Errou. Nível 3. Ah, tem outro lerdão vindo ali atrás. Toma. Não atrapalha, não. Não atrapalha. Vai, Stamina. Representa. Vente logo. Ai, tomei. Pronto, não atrapalha mais. Vem cá. A estratégia, galera, que eu uso é esse aqui, ó. Eu bato nele, dou um chutinho, ele dá esse... Uau, aqui... Ai, tomei, galera. A personagem aqui, galera, ao andar, ela desliza. É uma pequena falha. Na minha concepção, é uma pequena falha no jogo. Quando colocar pra frente, ela demora a voltar pra trás. Ah, vou botar pra frente, ó. Ah lá, continuou deslizando. Eu parei já de colocar pra frente. Aí por isso que eu tomei essa porrada dele. Foi arremessado no chão. Cadê outra bebida aqui? Tá aqui. Se eu precisar, venho aqui. Pego aquela outra ali. Vem cá. Ó, dou um chutinho. Ó, ele faz isso. E aí eu dou porrada nele. Toma. Vai, grita de novo. Não, grita. Grita, garoto. Isso. Toma. Não tem como bater mais do que duas vezes, porque essa arma é muito lerda. E ela gasta muita estamina. Vai, vai. Aí. Quase acertei a terceira porrada. Ai, agora que eu vi, galera, vocês nem me avisaram também. Que acabou a durabilidade da arma. Uai! Ah, galera, lembrei agora, sem querer, acertei lá o botijão de gás que estava aqui atrás. Tem como também acertar com armas corpo a corpo, arremessando elas. Eu não, comando errado. Eu não tinha lembrado disso. Ah, vou usar essa outra alavanca aqui. Arma ruim da porra. Mas ela, essa aqui é antes. Antes é essa aqui. Não é? 26. 26, já vou usar logo ela. A arma é muito ruim. Aqui, galera. O botijão de gás que eu tinha deixado aqui. Segura aí. Ai, mano. Ai, galera. Eu não esperava por essa, não. Eu queria jogar o botijão de gás nele. E quando ele chegar, tirasse um pouquinho de dano dele, se fosse tirar pouca coisa dele, de dano. Aí eu ia mirar lá, tem como mirar com um botijão de gás, usar a arma corpo a corpo e arremessá-la. Olha lá, eu ia fazer isso. Agora cadê minha arma? Perdi a arma. Acho que ela voou pra cá, não? Se tiver perdido, não vai fazer a diferença, não. A arma é muito ruim, essa alavanca. Deixa pra lá. Tem várias outras armas no meu inventário. Ela que tá aqui? Não. Essa aí é que eu gastei. Deixa pra lá. Vou colocar outra no lugar dela. Tubo. É, colocar o tubo de aço. Não, é, o tubo de aço. O tubo enferrujado não deixa de ser de aço. Agora tem que liberar esse posto de salvamento. Can't hurt to look. Oi? Aí tem zumbi lá dentro. Bebida energética. Mais outra. Aqui tem a mesa de trabalho. Não tem nada pra poder pegar. Não que eu esteja vendo. Vou limpar aqui dentro. Ah! Tinha que vir você, né? Minha coroa! Ai! Ele me arregaçou, me arrebentou. Aí eu peguei uma arma, peguei... Ai, carne, galera! Peguei também o cérebro na cabeça do crânio que eu estourei dele. Mais um cérebro que eu peguei. Nesse eu peguei sem querer! Ai, tarada! Canibal, toma! E toma mais isso. Ah, dá uma derrapada na personagem ao andar. Tinha passado direto da porta. Opa, faca! Ah tá, é o cutelo. 94 dano. Só posso jogar com essa arma no nível 5. Cadê? Aqui. Só posso jogar com ela quando eu chegar no nível 5. Bebida. Toma! Isso, garoto! Te esculachei, carne podre. Cadê minha arma? Ah, aqui, entrou na parede. Minha arma tinha atravessado ali a parede. Ah, qual foi? Tá desfilando a passarela? Andando devagarinho? Toma! Toma, toma! Mas isso, isso! Tá mastigando aí a carne podre? Carne podre mastigando carne podre. Vem cá. Toma! Ai, tá acabando já. Descarregando a bateria da lanterna. Tem como ver no canto superior direito da tela. Ai, acabou a bateria da lanterna, descarregou. A bateria da lanterna descarregou. Encheu um pouquinho, tá, dá pra sair daqui. Agora tem que ir lá pra cima. Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. All engines are out. Repeat, all engines are out. Ground control, do you read? We're making an... Piloto de avião tentando entrar em contato com a torre. Cadê o avião passando? Olha lá! Foi embora! Aquele avião está caindo, galera. Na vida real, o avião cairia naquela... não desceria naquela velocidade lentona, né? Desceria bem mais rápido. Ai! Desgraçado! Vem por trás, toma! Toma também! Ai! Minha arma já foi gasta! Já gastei a prancha. Deixa eu pegar outra aqui, pra não ficar sem arma, se essa aqui gastar. Vou colocar qual arma? Vou colocar cabo de vassoura não, que a arma é mais longa, né? Então vai me ajudar mais ainda, vou colocar esse tubo. Tem o mesmo dano, vou colocar o tubo enferrujado. Deixa ela pra cima, aquele lá. E esse aqui. Pronto. Aí esse aqui será o próximo. A próxima arma que eu vou usar. Toma. Fica na mão. Toma na mão. Mulher com mulher. Já que a minha personagem é mulher. Vem, toma. Agora toma, hein. Ferro. Ah, tu já morreu? Você que não morreu. Toma, agora morreu. Mais algum ou mais alguma? Zumbi? Bebida? Opa, grana? É. Aqui em cima tem alguma coisa? Não lembro. Ah, tem antena parabólica. 3 antenas parabólicas, uma maior do que a outra. A outra caixa de arma, galera, que eu tinha me referido, tá bem ali embaixo, ó. Aí tem que pular aqui, ó. Só pular, ó. Já pulei. Às vezes, galera, eu não consigo pular aqui. Só esse pulo simples eu não consigo. Teria que correr. Sendo que agora eu fui mostrar pra vocês e consegui de primeira. E é só descer em cima dessas caixas grandes. E ali está lá a caixa de... mais uma caixa de arma. Sendo que já deu pra ver que tem um cadeado, ó. Aí eu preciso liberar a habilidade pra poder destrancar essas armas, essas caixas de armas. Essa aqui é nível 1. Tem caixas que são para poder abri-las. Preciso liberar a habilidade para destrancar as caixas de armas nível 2 e nível 3. São 3 habilidades diferentes que eu tenho que liberar para poder abrir essas caixas. Aí tem que dar essa volta para poder voltar lá para dentro. Quando tiver já pego um veículo, que tem como pilotar o carro aqui, aí esse portão aqui vai começar a abrir. Não preciso dar essa volta que eu estou dando agora. Voltar lá pra cima, que agora vou chamar os outros sobreviventes. Já que eu fiz tudo que tinha que fazer aqui. Morreu feio, hein? O remo. Maybe there's something useful. Aqui é um posto central, né? A central aqui dos guarda-vidas. Ah, tu vai estar fingindo de novo. Mais um que está fingindo, achando que é malandro. Não, não. Toma. E mais isso. Consegui completar o objetivo principal. E agora é só chamá-los. Venham. Estou esperando. Bem, fica aqui esperando vocês. Me dá o que de bom agora, mano? Nice job, mates. We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food. Help don't come soon. We're gonna have to head to town. Meantime, maybe you could see if anybody needs help. Me deu uma faca aqui, na verdade. We're safe for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help. Go talk to them and see what you can do. É mais um cutelo. Não me interrompa não, ô mal educado. É outra faca. Sendo que é um cutelo, mais um. Esse aqui já posso jogar com ele. People have been asking for you, looking for help. Hunt them down, see what they need. Pode deixar, vou ajudá-las. Galera, essa foi a segunda gameplay de Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve na continuação dela. Para me interrompa não, mal educado. Para fazer as outras missões que estão aqui, que são missões secundárias. Que aqui as missões primárias. Só tem essa aqui que no momento tem que ajudar o Mike e Dominique. Tamo junto, galera. E até a continuação dessa gameplay. Fui. Thank you.